Aquele primeiro, quando nós viemos aqui, eu fazia muita lavoura, pasto, dá com bastante gado. Mas a terra era do seu pai ou não era? Não, eu morava na terra dos outros. Aí depois foi indo e pegou a terra. Aí conseguiu comprar? É. E o seu pai e sua mãe, eles criavam alguma coisa também? Porco, galinha, vaca, assim? No começo deles já começaram a dar com criação mesmo, com porco, galinha. Mas deles, né? Deles. Pro gasto deles. É. E depois eles chegaram a tirar leite aqui também, não? Tirava. Tirava leite tirava. Também. Como que o senhor lembra que era o lugar aqui, a casa, que jeito que era, o terreiro, como que era? Ah, tudo de terra. Mato, gramado, planta em roda da casa, galinhada. Mas assim, eles chegaram aqui já tinha a casa não, ou não? Não, foi feito. Foi feito? Foi. Mas o senhor não lembra que o senhor era muito a casa pequeno? Tudo de madeira, de pau a pique. De pau a pique? É. Explica pro povo como que é uma casa de pau a pique, tem muita gente que nem nunca viu uma casa de pau a pique, como que é? A casa de pau a pique é a gente fincar os esteios e posto barrote, amarrar taquara assim com cipó, já cipó no mato, que hoje em dia não pode tirar mais, e é assim. O senhor já viu construir uma casa de pau a pique, não? Já ajudou? Já ajudei, fazia, é? A barrear. E como é que escolhe as madeiras que vai aos esteios, os barrotes? As... Ah, os esteios de primeira é tudo madeira de cerne, madeira de cajarana, guatambu. Fazia esteio de guatambu? É. Canela preta? Cortava no mato e vazia. E tem lua certa pra cortar isso aí, não? É mais na minguante. Mais na minguante, né? Na minguante. Tudo até agora, pra cortar uma madeira pra casa, bambu, pra fazer uma horta, essas coisas, tudo é na minguante. Tudo é na minguante. É. O senhor respeita isso? É. E para plantar, o senhor respeita a lua também, não? Ah, mas eu tenho terra pronta, não, quase que não escolho lua, não. É. A terra está no bolso, você vai plantar. É, planta. Alguns escolhem a nova, para plantar ramo, 9 de julho, 9 de agosto, 9 de setembro. Dia 9? É. É, você nunca escutei isso do dia 9. É. Para plantar mandioca? É. O senhor falou 9 de julho, agosto, setembro, tem que ser no dia 9. É. Será que tem alguns... significado isso? Algum sentido isso? Não. Não sei. É, mas o senhor não respeita isso não? Não. Não. Tá certo. Então, como o senhor falou que a casa era de pau a pique, né? E como que era coberta assim? Era coberta de telha ou de... Com sapê. Era de sapê? É de sapê. Eu arrancava no pasto e onde tinha sapê e cobri. Então, tem um jeito pra arrancar, não tem? Tem. O sapê? Tem. Como que era, assim? Não é só chegar e puxar, né? Não, o sapê a pessoa limpa, ele enrola, coxa, ele enrola na mão, assim. Dá suco pra lá, suco pra cá, suco pra lá, que ele é duro de arrancar. Ele é duro, tem que arrancar meio de lado, né? E aí, tem lua certa pra arrancar o sapê, seu Toninho? Mais na minguante também. Mais na minguante também? É, na minguante. E também não pode usar ele direto, né? Tem que esperar secar. É, espera secar pra cobrir. Pra cobrir, né? É. E aí, a casa era de pau a pique, mas vocês tinham banheiro nessa casa? Não, banheiro não tinha, banheiro era no mato. Era no mato? Era no mato. Mas era qualquer lugar ou tinha um lugar? Era qualquer lugar. Aonde quisesse ir lá? É. E limpava com folha? É, com mato. É. Tinha alguns matos mais certos pra limpar? Que era... Não, é, não sendo no espinha. Não sendo no espinha. Já serve, né? Tá bom. E o senhor lembra o que, que a mãe fazia para vocês comerem? É, qual que era o café do manhã, o almoço, o que vocês levavam para a roça? Você lembra, não? Mas feijão com arroz.
Comia arroz, então? Comia, muito difícil, né? Arroz era difícil. Então, tinha... por isso que eu tô perguntando, arroz era mais difícil. Arroz era difícil. Daí foi indo, foi... Já o povo foi plantando, daí o arroz teve fartura de arroz. Mas o arroz de primeiro era comprado, então? Era comprado. Comprado. Aquele arroz em 3/4, um quebradinho. Comprava lá na capela ou não? Eu comprava lá na Bom São José, em São Francisco. Ah, tá. É. Mas São Francisco antes chamava capela, não era? Chamava. O senhor lembra desse tempo aí? Lembro. Capela. É. E como é que vocês iam lá pra capela? Ia a pé. Ia de a pé? Ia a pé. Nossa, dá uns 10 quilômetros, né? Ia a pé. Mais ou menos, né? Quem não tinha carro, quem tinha limar ia a cavalo, quem não tinha ia a pé. Ia a pé. Ia. Mas trazia compra no ombro, assim? Trazia nas costas? Nas costas, no limar. E o senhor lembra se eu tinha sapato quando você era criança? Não. Não tinha? Não, o povo mais andava só descalço. Andava descalço. Quem tinha sapato era só para sair em festa, para o São Diego. Mas só descalço, trabalhava tudo descalço. E o senhor lembra o primeiro dia que o senhor calçou um sapato no pé, não? Ah, quando eu calcei, pus calçado no pé, eu já estava com... Já tinha 25 anos aí que eu fui calçar no pé. 25? É. E por que, que o senhor botou sapato? Hã? Por que, que o senhor botou com... Ah, daí o pai comprou um tratado que escarçado de solo de barbante. Tinha costume de tratar ladrão de galinha. Ladrão de galinha, porque não faz barulho, né? Não, não faz barulho. E a sola era feita de barbante. É. Põe por cima, barbante na sola. Mas ele comprou pra vocês saírem, é isso? É, ainda comprou pra sair de casa. Pra ir em alguma festa, alguma missa, alguma coisa? É. Tá certo. Ô, seu Toninho, o senhor lembra do que vocês brincavam quando era criança? Quando sobrava tempo para brincar, ia um pedaço de pau. Eu ponho montar a cavalo nele e saia correndo porque para ali a criança, que não tinha brinquedo. Uhum. Bola vazia, bola de trapo velho. Mas juntava que trapaia de mim, tinha amarrava assim que a pelota. Mas tinha mais coisas que vocês brincavam, não brincava? É, fazer fogãozinho assim, terreiro pra queimar, barranco, fazer buraco, apanhar sozinha. Vocês tinham quantos irmãos o senhor tinha? Por tudo era 18. 18? 18. E o senhor é dos primeiros, dos últimos? Não, dos primeiros já morreu. Os primeiros já morreu? Já morreu, mas é. Tem a mãe dele, a avó dele, e a Virquim que mora lá em São Justo. Nossa, só sobrou 3 então? Não, ainda tem mais irmão vivo. Tem mais? Tá espalhado? É, 3, eu tenho 3 irmãos mortos. Ah, só tem 3 mortos. Morto. Então tem 15 ainda, né? Tem 15 ainda. Mas será que vingou tudo, será? Tudo. Vingou? Graças a Deus. Que bom. É. O senhor lembra então, assim, o senhor falou que o senhor é... Ah não, o senhor é dos últimos, né? Então o senhor não viu nascer muito irmão seu, né? Eu ia perguntar se o senhor lembra quando o pai ia chamar a parteira, quando a sua mãe ia ganhar a criança, né? O senhor não lembra disso aí? A parteira ia onde a parteira levava a vinha a pé. O que eles falavam pro senhor quando ia nascer irmão? Ah, eles falavam, segura, vai trazer um neném. É o que eles falavam, era isso. É o que eles falavam, né? É isso mesmo. E aí, o senhor lembra da mãe fazendo dieta, resguardo ou não? Ah, vazia, resguardo no... Eu comia frango, ali no começo da dieta tem uns discos. E o senhor lembra assim, não podia entrar no quarto quando a criança nasceu, né? Não. Como que era isso, o senhor lembra? A criança não podia entrar. Comportava os 7 dias, não podia, daí não ia a gente lá ver a criança. E quando ia a gente, não tinha que passar no fogo, alguma coisa? Tinha. Tinha, né? Tinha, chega a ter fogo, esquentava. Isso, é. Tinha que botar a mão no fogo. E o senhor lembra de uma bebida que fazia para a mulher tomar? É aqui então a arruda com pinga. Isso. É. Ah. Mas dava uma queimada, não dava? Dá. Botava açúcar também? É, foi lá. Ah. O senhor quer ver o que é lá? Quer ir lá ver? Demora para terminar aí? Ah, demora? Porque nós vai ficar mais ou menos que uma hora aqui conversando. O senhor tem coisa para fazer? É que daqui a pouco a menina vai sair, tem que olhar a menina lá na casa da avó dela. Na filha. Você tem que ir lá? Tem. E se a gente for lá, dá pra continuar conversando com a menina ou atrapalha lá? Ah, daí a menina não deixa. Ela não deixa? Ela não deixa. Ah, tá. Aí ela não discute de mim, gente. Não, mas daí a gente pode combinar outra hora, a gente se termina. Quer continuar ou você quer ir lá já? Não. Já a hora que ela for sair, ela grita aí. Ah, ela grita? Ela grita. Ah, tá bom. Então vamos continuar conversando, aí acho que eu volto outro dia.
Então, nós estávamos falando das brincadeiras, né? Mas então vamos falar do trabalho agora. Quando que o senhor começou a ajudar o pai e a mãe? Ah, a criança Suzana até pra cá, pode perguntar pro pai dele. Eu já com 8 anos já tinha que ir cuidar em serviço. 8 anos? É, 8 anos já ia. Porque servia, trabalhava um pouco, trabalhava, não trabalhava, tinha que vir carregar água, não, pra quem tava trabalhando. Pra quem tava trabalhando, é. Levar comida. É. E eu trabalhava, comia tudo a dia trocado, não tinha igual agora essa ganhação de dinheiro, agora tudo dia trocado. Uhum. Trabalhava hoje, amanhã já ia, havia pessoa ou outra precisava adiantar o serviço, já ia. Uhum. E assim. O senhor falou que com 25 anos o pai comprou um sapato pro senhor, é. Né? O senhor nunca quis sair e morar na cidade? Não. Por que, que o senhor não quis? Eu não gosto de cidade nenhuma. Não? Não. Como o senhor dizia, dou graças a Deus a hora que chega a hora de eu vir embora. É. É. Mas o que, que tem a cidade de ruim que o senhor não gosta dela? Ah, eu não sei. Muito barulho. Não. A água minha já não é igual a água nossa aqui. A água é muito ruim, né? É. Mas o senhor vai na cidade? Ali em São Francisco, Quartel São João. Ali em São Francisco mesmo, eu conheci ali, aí. E as casas ali, a quatro de sapê, antigamente, no começo ali. Como que eram as casas? Ah, tinha uma casa, poucas casas que o senhor viu que era de tijolo, mas era tudo de madeira de pau-pique. A maioria de pau-pique? É. É. Agora tá tudo mudado, né? Tá, ali onde é aquela igreja de São Sebastião ali. Deixa eu saber ali onde é a igreja de São Sebastião de São Sebastião. Sei, é mais pra baixo, né? Então, ali morava um homem ali, o Antônio Vitalino. É a ferradura de Elimar. Ali é a casa dele de lado, assim. E assim, achei de toco de pau fincado, pegava assim uma distância lá adiante. Um do lado, outro do outro lado lá assim, bem em frente à igreja de São Sebastião, do povo amarrar Limar. Ah, era pra amarrar Limar. Ele é ferrador, ele ferrava Limar. Uhum. E lá ele ficava o dia inteiro lá ferrando Limar pra ganhar dinheiro. Olha só. Era que... sábado e domingo. Sábado e domingo que ele fazia isso? É. O que mais que tinha lá na capela em São Francisco? Ah, lá tinha três armazéns, o do Júlio, tinha um Zé Lino, Dito Breno. E só não tinha padaria, nada, loja, não tinha. Os armazéns e as coisas tudo feio em caixote, não é igual, em pacote agora. Vai comprar pó, um açúcar, em pacote, arroz em pacote, feijão, nada disso tinha. Tinha que levar a vasilha da casa para fazer a compra. E você fazia açúcar, farinha aqui, não fazia? Não. Comprava lá, então? Mas era café de cana que o povo bebia. Moía cana, fazia o café. Então, como que chamava esse moedor? Se chamava... Escaçador de pau. Escaçador. É. E era de pau. É, e até teve um pequenininho aqui. Esse já saiu da... Aqui. Ah, só tem um aí? Esse aqui. Olha que legal. Aí. Onde você arrumou isso aí? Isso aqui me deram pra mim. Aí. É isso aí mesmo, escaçador, aí. Né? Aí. Então, tinha algum que falava que botava... prego, botava grampo ali pra segurar mais a cana, né? É. Muito bonitinho ele, viu? Deram de presente pro senhor? Deram. Legal. Muito bom. Então, e lá em São Francisco, o que, que mais que tinha? Além dos armazéns, do ferrador? Era quase só isso. Era quase só isso que tinha? Bom, tinha a igreja, né? É, tinha a igreja. Uhum. A igreja é uma igrejinha pequena. Era pequenininha? É, só tinha igreja de São Francisco. Chamava igreja de São Francisco? É, que até agora tem igreja lá em São Francisco. Uhum. Ô, seu Toninho, eu acho que é melhor a gente dar, vamos dar uma paradinha, aí eu volto outra hora. É, o senhor que sabe. Eu acho que é melhor. É. Eu volto outra hora, sim. Se o senhor quiser mostrar alguma coisa do jardim, a gente fica lá pra fora, o senhor vai mostrando as plantas que tem aqui. É, pode ser? Ir, pode. Então tá bom. Esse aqui é foto muito velho. Ah, tá bom, já vi já. Esse tijolo é dessa casa, será não? E o senhor aprendeu a amansar animal, domar? Não. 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 E o pai arava a terra, não? Pagava para arar a terra, plantar. Pagava. É. Aí a junta de boi arava para ele.
Naquele tempo vocês queimavam, né? Queimava. O povo fazia muita roçada, né? Pegava roçada na beira da grota assim e embora, pô. Porque o povo fazia roça muito grande, não é só ele não, o povo tudo. Todo mundo fazia assim? É. Chegava até meio de agosto, tacava fogo na roçada. E a terra era melhor antigamente? Dava muito mantimento. Dava, né? E não botava adubo nada? Não. Era só a cinza da apaiada. Eu mesmo, até agora, que minhas plantas aqui, eu não ponho adubo na terra ainda, que a terra é boa e o adubo ajuda assim, na planta, mas não é. Já tem muita vitamina, né? Já tem na terra, né? Já tem na terra. Mas o senhor não põe porque o adubo é caro ou porque... Não, não é caro ser caro, né? É terra boa e isso já não chega, o que a gente já come que vem na cidade, já vem com tudo misturado, mas muito remédio. Então o senhor não quer portar mais, né? Não. E aquele mata-mato, o senhor conhece aquilo? É o Roundup? Roundup, é. Você já usou aquilo? Aquilo, cada um tempo eu ponho para matar essa abençoada, essa grama, que senão a gente não vence, não aguenta capinar. Duro para cortar. É. É chato. Essa grama, como é que o senhor chama ela? Africana. Africana? É. Mas o senhor não acha que aquilo lá faz mal também? O quê? Aquele mata-mato. Aí eu ponho um pouquinho. Você põe um pouquinho? Põe um pouquinho. É. Ninguém põe demais, eu ponho um pouquinho. E se botar fogo não é mais fácil para acabar com aquilo, não? Ah, o roçado que tá ali, mas daí a brota sai melhor ainda. Sai melhor ainda? Sai, é mais reforçado que queima. Mas se o senhor botar uma lona em cima, alguma coisa assim, não vai matando? Não consegue? Vai. Mas então, o senhor falou que planta hoje, né? O senhor planta mandioca, milho, abóbora, feijão. Esse eu planto, todo ano eu planto um pouquinho. Todo ano o senhor planta um pouquinho. E o senhor começa a plantar quando começa a chover ou o senhor tem data certa para plantar? Não, daqui uns dias eu já vou plantar um capão de rama ali. A mandioca dá para plantar agora, né? Já dá. Mas feijão, abóbora não sai não agora, dá, né? Por causa do frio. Por causa do frio, né? E o senhor acha que está ficando mais frio, mais molhado? O tempo mudou alguma coisa, o senhor acha ou não? Olha, não estava fazendo frio igual fazia esses anos atrás, não. É, hoje mesmo nem está muito frio, né? Está um vento meio quente, né? É, não está, não. E tá chovendo bem. E lá para a Banda de Minas, esses anos atrás, a pessoa não se via limão para lá. Agora, muitos lugares já tem limão. Limão? É. Esse limão vermelho que você está falando? É, esses que tem aqui para nós. Limão cravo, né? É. Não tinha? Não tinha, porque todo ano caía a geada, matava. Ah, matava. É. Ah, tá certo, porque a geada acabava com ele, né? Aí agora tem. E essa casa aqui foi o senhor que construiu ou não? Aqui foi meu pai que fez. Seu pai que fez? É. É de tijolo? É tijolo. Será que é aquele tijolo que tá ali, não? Esse aqui, ó. Esse aqui? É. Esse aqui, ó. Foi feito lá embaixo, lá perto, foi até pro Lazinho Souza que fez os tijolos. Tem porção de casa aqui que é feito desse tijolo. Desse tijolo aí, né? É. Esse tijolo é antigo, né? É antigo. Lá tem um lugar que tinha barra. Tem porção de casa, porque forte foi feito com ele. Com esse tijolo? É. Tá certo. De tijolo, a massa que foi assentada, os tijolos, tudo feito de barro, não foi feito cimento. Será que tinha cal na massa também? Não, você não lembra? Não. É só sentado no barro mesmo? No barro. Fazia o barro bem de dentro, ia sentar, apanhar o tijolo e apanhava. E será que tem fundação de pedra aqui? Não parece que tem, não, né? Não, aqui tem. Ah, na casa tem fundação de pedra, é. É, porque aqui tem muita pedra, né? Tem. Tinha que passar uma aguinha aí, né? Quem que são esses aí, seu Antônio? Esse aqui é foto muito velho. Ah, mas tá bom, já vi já. Ah, ele para de pé, né? O senhor sabe todo mundo quem que é? Sim. Aí esse daqui é o meu pai. Esse é seu pai? É. E esse que tá aqui é a minha madrasta. É a madrasta. E esse casal de gente que tá aqui é o pai dela. Ah, é o pai dela. Aí. Ou esse aqui já é o meu pai com a minha mãe. Ah, esse é o pai com a mãe? É. Aí, meu pai casou duas. Né? Só que era outro quadro, aí caranchou tudo as madeiras, aí eu mandei fazer. Mandou esse quadro trocar, né? Eu mandei. É porque esse aí você tá novo, é.
Essa aqui é a minha mãe. E por que você não pendura na parede? Não gosta? Eu tenho que arrumar o ganchinho. Parede. Legal. Pode guardar. Pode. Já filmei já. Deixa eu vir uma hora cegada, que aqui eu tenho pilão aqui de socar as coisas. Ah, podia vir um dia que eu só estivesse lidando com o café, não era? Então, é. Mas o senhor tem café pra... Eu tenho um saco de café aí. Tem um saco de café? Aí, eu tô com o pilão aqui, ó. Só torrar, né? É. Aí. Olha só. Ah, podia vir um dia sim. É. Só falar que eu venho. É. Eu tô aqui do lado. Tem que combinar uma hora e vem aqui, né? Bom dia, seu Toninho. Tô chamando o senhor lá na casa, o senhor tá aqui? É. Tudo bom? Bom, já tá ficando muito chuto, tá capinando. Tem problema. É. Onde você tá capinando? Aqui? Aqui. Ah, bom. Eu larguei um pouquinho, a menina foi lá chamar. Chamou o senhor. Chamou eu pra ir lá. O senhor trabalha descalço? Trabalho. Olha. Não tem medo de pisar num caco de vidro, num prego? Não tem perigo. Não? Não. O pé já tá grosso, né? É. Mas eu tenho bastante calçada. E agora há pouco, pra mim, tendo andando na toa, põe calçado no pé. Pra mim, sai cuidar de serviço, sai descalço. Mas no serviço eu trabalho calçado? Conforme lugar é descalço. Conforme lugar é descalço. É. Ah, se você quiser continuar, capina lá, eu quero filmar o senhor então, capinando. Aqui, é aqui que eu tô capinando. Ah, é lá pra baixo? É aqui. Já tô endireitando, plantar um capãozinho de ramo já. Já que essa outra lua que vai ser, já vai ser a nova do mês de julho, né? Ah, enxadinha. Cabinha do quê? De Guatambu. Guatambu, né? Guatambu é o que é o bom. É. O senhor tá preparando para plantar mandioca? É. Plantar aqui, endireitar para lá. Ah, o senhor tem um porquinho ali embaixo também, agora que eu vi. E a mandioca só planta um pedacinho dela, o que é um palmo mais ou menos? Corta assim. Corta assim, mas o senhor planta quanto em cada cova? É uma rama boa, pau grosso aí é um, e o pau fino é dois. Pau fino é dois, é. Ah, que legal. Tá bom que é pra capim mais? Não, vai continuar, vai fazendo aí, eu vou perguntando pro senhor. Eu não quero atrapalhar o seu serviço. É. Depois eu vou lá pegar a panela pro café lá. Não, depois a gente faz as coisas. Porque isso aí, quando o senhor tá fazendo, vai surgindo coisa interessante pra nós conversar, sabe? É. E o capim, mas não vou barrer não. A hora que eu for plantar ramo, vou fazer assim, deixa eu ver. E explica, isso aí que eu quero que o senhor explique. O senhor deixa primeiro ela secar, né? É, mas vai secar tudo pro senhor. Aí. E aqui a gente põe uma copa. Aí aqui outra. Mas peraí, socava mais um pouquinho, né? É mais fundo, né? Ah, é mais fundo a cova, o certo da cova é mais funda, né? É. E essas raízes que tem aí é tudo a laranjeira, né? Tem limão lá. De limão. E não brota na hora que. Não. Quando corta ele? Não? Aí. E o caparramo só nessa fundura, assim. Só nessa fundura? É. Nossa, mas aí a raiz então rebenta essa terra dura aí. Sai. Sai, não, quando a chuva vem, amolece. Tem ramo ali, olha lá, o capãozinho. Lá já tá só uns pezinhos ligados. Ah, tá. Ali embaixo da bananeira o senhor já tá com as ramas, né? É. Já apanhou na sombra. Já apanhou lá. Nossa, é uma covinha aí. De nada mesmo, né? Tá bom, não, já mostrou como que é. Eu queria que só o senhor mostrasse a fundura, né? Porque eu faço uma cova. Fundo? Três vezes mais isso aí. Ah, não, fumo muito fundo, dá trabalho pra arrancar. Dá trabalho pra arrancar. Arrebenta muita raiz demais. Porque daí a raiz fica pra cima, né? Se faz mais raso assim. Não filma os animais dos meninos lá embaixo? Vamos filmar. Quer que filme? Ah, quem sabe? Vamos filmar depois.
O senhor tem sela, tem arreio aí, não? Não. O senhor não monta, não? Não, não usa, os arreios tá tudo na casa. O Zelmar não é meu, é descansado, é comadre. Pode continuar, capinar aí. Não, agora eu vou fazer outro serviço pro senhor ver se já tá bom esse aqui já. Tá bom esse. Tá bom? Quer mostrar outro serviço? É, agora. Então vou mostrar outro. Depois eu vou cortar a cana para passar ali no geninho. Ah, legal. Vou cortar uma só para pra mostrar como que é, né? Não, mas uma cana dá um copo de garapa? Eu quero tomar um pouquinho. Não dá. Dá? Aí a batata, né? Deixa eu ver a outra. Essa batata deve estar enxutinha agora, né? Que tá... Guarda o tijolo. Esse tijolo aqui é antigo. Esse tijolo é antigo, é. O senhor já fez tijolo ou não? Não. Ajudei a puxar lenha, puxar tijolo. No lombo de burro para fazer casa para nós e casa para o povo. Tá certo. Ô, seu Toninho, antes do senhor mostrar outra coisa para mim, eu queria dar para o senhor esse óleo, esse azeite de mamona aqui. Que nós fomos lá para São Bento ontem. E aí uma mulher que faz, que é difícil quem faz, né, hoje? Ah, esse aqui é difícil. Vê se aprova aí o óleo. Ele é grosso. É. Agora eu quero saber do senhor, o que o senhor usa esse óleo aí? Por que o senhor usa? Esse aqui é bom para machucado, né? Uhum. Dor na junta, aí quenta ele, cozinha o mate-mango, junto e esquenta o mate-mango, passa nele no morninho e passa em cima onde tá doendo. Onde tá doendo? É a coelha machucada. Enrola um pano assim, em volta assim? É. Legal. Todo dia a gente faz. Mate-mango, o senhor conhece? Eu conheço o mate-mango, eu vou mostrar depois aí, eu coloco aqui. Mate-mango, piracá, tudo eu faço isso. Misturo piracá com azeite de mamona e mate-mango. Eu sempre passo remédio para guardar para curar machucado aí. E piracá, mate-mango, mentruz, nó de pinho. Nó de pinho? É. Ah, que legal, porque tem uma resina, né? O nó de pinho. Tem aqui o nó de pinho aqui. Mostra lá o nó de pinho. Tem uma tranqueirada aqui, mas tem que ter uma. Tem uma tranqueirada aí. Já tem dois. Esse aqui é lá que eu ajudo pra ele fazer. Só troca depois? É. Só não tem medo de ter uma cobra aí, não? Não tem medo. Ô, louco. Mas olha, eu não sabia desse remédio aí, nó de pinho, viu? É tudo. É um lugar inchado que eu tava campeando, né? Esse aí é a pedra. É. Eu acho que só se eu tirar tudo que tem aí dentro já dá um monte de história, viu? Não é? Cadê os nó de pinho? Que lindo! Nossa, mas esse pinheiro era grande, hein? É. Caramba, olha o galho pra dar isso aí, gente. Foi furado e cortou a linha aqui pra ele pendurar ele. Onde você arrumou isso aí? Que lá da Boa Vista. Da Boa Vista. Muitos anos que eu tenho ele guardado. Mas peraí, se eu tiro um pedacinho dele e coloca... É, não, e os cavacos lá. Os cavacos, né? Tiraram pra fazer remédio, tá, é o outro que tá lá. Tá. Esse aqui eu não quero ter escavacando, não. Deixa ele tá assim, bonito, né? Fica aí. Então, aí se eu tiro uns cavacos, mistura com álcool? É, põe numa garrafa, põe mentruz, põe álcool, põe criacá, mate-mango. Tudo junto. Tudo junto. Ah, que legal. Só tem uma garrafa? Você tem essa garrafa aí? Pronto? Agora não tem, agora não tem. Acabou, arrumei pros outros, levaram. Arrumou pros outros, né? Mas aí mistura o azeite de mamona junto ou não? Põe um pouquinho, pode pôr. Pode pôr também. Ah, que legal. Aí aqui onde tá saindo um pezinho de mentruz, hein? É, olha lá, vamos mostrar. Aí, pra quem não conhece o mentruz, é essa plantinha. Ela tem um cheirinho fortinho, né? Tem. O que você vai mostrar pra nós então agora? Agora pega o facão com a... Jogar uma asa no engenho, pegar um canetão, passar a garrafa. Posso entrar? Pode. Com licença. E assim encosta essa porta. Esse aqui é um cadeirão doce, caça laranja, azedo, fiz ontem de noite. Ah, o senhor fez? Fiz, aí. Ah, que legal. Mas pode dar um pouquinho frio. Eu quero experimentar, eu adoro esse doce aí. Gosta? Eu gosto, é um dos doces que eu mais gosto. E eu gosto quando ele fica meio amarguinho ainda. É, esse aqui não ficou meio amarguinho. Eu já vou pôr já. Mas o senhor deixou de molho quantos dias? Fez 5 dias. 5 dias. Mas só que o jeito que eu faço aqui, e não troca o dia, eu põe numa vasilha e põe lá. Ah, e deixa correndo na... É, deixa entrar uma água e sai um, hein? Vai entrar. Isso, é verdade. Tá bom. Aí tira aí. Ah, não, mas eu vou depois. Agora, não, agora eu acabei de tomar café, obrigado.
Eu gosto, então mas... Então eu vou tapar ele. Isso, tapa ele aí. Não é agora que eu quero, não. Eu como caqui, velho, como feijão com farinha, tenho com fome. Mas não gosto que fique nada destapado. Ah, mas não presta, né? Eu de comer, acabei de comer, tapo. Não, porque cai coisa, né? É. Bicho vem dentro, é, não presta, não. Tá certo, tá certo. Vem, entra, vem poeira. Aham. Uhum. Ó, gostei do sol, o seu descalço aí, ó. É? Filmar os pés assim, ó lá. Eita. O senhor machucou os dedos do pé, não? Não, de nascença. Ah, nasceu assim? É. Sem unha, nasceu sem unha mesmo. É aqui. Ah. Aí. Já nasceu assim? Aí, olha lá o dedo, é igual a boca de sapo. É igual a boca de sapo. É verdade, é. Nasceu, é tudo assim. Ah, olha só. Esse aqui não cortei a unha, esse desse caminho não cresce a unha. Não cresce a unha. Só que chinelo, eu não uso chinelo. Porque esse, não é... esse aqui ainda firma o chinelo. O outro pé não. Esse aqui tem, ainda tem ossinho aqui. Ah, tá certo. Agora desse que tá aqui já não tem jeito de andar. Uhum. Esse aqui é tudo mole, hein? Ah, ele é mole? É. O senhor já nasceu assim? É. Ah, tá certo. Meu pai falava que eu ia de 7 meses. Aham. Uhum. Nasci tudo desse jeito. De 7 meses, será? Aqui, é isso aqui, é molinho aqui. É? Pega só, pra eu ver hoje aqui. Deixa eu ver. Como que é? Aí. Ah, tá certo. Ele não tem osso. Aham. Uhum. Eu acho que tem um osso molinho. É, um osso mole, ele não segura, né? Então, então o senhor nem gosta de chinelo, né? De dedo. Eu tenho aí, mas não afirma, de um pé afirma, o outro não afirma. E o senhor tá filmando, vai tudo pra São Paulo passar na televisão? Vai no mundo inteiro, não é só São Paulo, não. O Anderson já pediu pra eu avisar ele quando que tiver o filme, porque ele quer mostrar. Ele quer mostrar pro senhor. É? Quer? Minha mãe, mais ou menos, quando passa, eu assisto lá na casa da vizinha ali. Ah, ela tem internet lá? É, tem televisão, tudo lá. Mas então, depois eu vou dar um DVD pro senhor, daí o senhor pode passar na casa dos outros. É. Tem que dar uma lavadinha, né? É que passa disso sem mói, sem moicana, né? O seu Toninho, antigamente, o senhor tomava café de garapa? Ah, direto, até pra roça levava. Levava, né? Levava, porque açúcar era difícil. Na sua casa não fazia açúcar? Fazia. Fazia? Mas dava cano de ameia pro mundo, lá embaixo. Ah, muitos tá. Muitos anos, coitado, morreu, fazia açucrão, talhada, rapadura. A talhada que o senhor conhece, que jeito que é? É feita a sua, igual a rapadura, e poxa, só que põe farinha de mandioca. E não bota gengibre também? Quem põe, põe. Algum põe minguim, algum põe cravo. Ah, tá. Tudo isso aí vai na talhada? Vai. Tá certo. Pegar o facão e cortar a cana. A cana sua qual que é? Que qualidade que é? É, tem a cana aí de umas partes tudo daí. Tem da amarela, tem da preta. E o senhor tem preferência ou não? Do quê? De qual, é, alguma cana melhor que a outra? Tem. É a cana amarela da garapa a gente tomar, mais gostosa que a cana preta. Do que aquela lá, que é a pretinha lá. Sei. E o nome dela, o senhor sabe? É da cana que o senhor gosta? Amarela, não sabe? Caiana? É a cana caiana. É a caiana. Aqui eu ponhei, sobrou lá. Ele estava muito ruim, muito miudinho. Eu ponhei lá para apodrecer, para ver se nasce. Para mim tirar muito. Tomara que nasce a muda lá. Ah, mas o senhor joga semente, né? Nasce. Opa. Sim. É que limão sem vergonha pra nascer. Limão onde joga limão maduro. Ah, mas isso aí também é sem vergonha. Alguém já deu a facãozada aí? Já. Certo? Na hora de tirar o outro já. É, com certeza. E o senhor bate ela antes de passar no engenho, não? É, nessa aqui eu vou partir, ela vai ficar dura pra gente pegar ali. É, eu tô pensando nisso mesmo, que vai ficar dura. E eu não vou poder ajudar o senhor. Não tem problema. O senhor já vai plantar, né? Vou ficar aqui pra quando for tempo de plantar, eu ter a ponta. Ah. Aí ela já tá com a brota, né? É, ela não seca. Não seca, é. Quando vocês faziam esse café de garapa, ele durava mais de um dia? Durava? É, né? Moía bastante cana, né? E aí durava o quê? Uns dois, três dias? Apurava, tirava-se café,
E largava um... Você não é uma cardeirão, é uma lata dessas latas grandes. De querosene? E ficava em cima no canto do fogão, ela ia só apurando. Ia apurando. É. Ia ficando mais doce, né? E daí quando era de noite, foi já depois que ele acabava zejando, deponhava no suspiro de trás com aquele brasidão, tornava a ferver outra vez. Uhum. Aí cada hora de fazer café, apanhava um pouco de água. Mas na mesma lata? Não, na outra vazia. Outra vazia, né? É, tirava a garrafa. Tirava aquela velha lá, né? Que ia vazio o café e ponhava água. Ai, o senhor limpa bem ela, né? É, dá uma garrafa bonita. O que, que o senhor limpa com um pedaço de broco? É. Olha o bombril seu. Agora bota as duas aqui. Vamos ver se eu acerto, né? Agora vai duro, né? Eu acho melhor passar o bagaço que passar a cana a primeira vez. É, não tá ruim não. É. E esse aqui joga fora agora? Você joga fora. Pode jogar. Ah, tá tudo ali já. Aí, agora o senhor pode vir aqui e eu... O senhor continua? Continua, tá. Pode vir aqui. Obrigado, seu Taninho. Deixa eu moer a cana. A roça é bom que a gente tá sempre fazendo exercício, né? É. Ah, eu tenho 70 anos, tem gente. Acho que eu não tenho 70. Aí, 70 já? 70. Que hora que o senhor acorda, seu Toninho? Aí eu acordo às 5 horas, vindo às 5, mas a hora de eu levantar mesmo é 5 e meia. Mas daí o senhor liga um radinho pra ficar escutando a reza ou uma moda de viola? É, uma moda de viola, uma música. Uhum. Aí de mais de 5 e meia, e levanto sem a direita e fico sentado na beira da cama. Aí quando tá faltando os minutos, 10 para 6, para daí eu já saio cuidar de serviço. Mas o senhor faz uma oração então, quando está sentado? Faço. Não levanto sem fazer minhas orações. Não custa nada, né? E que hora que o senhor dorme? Ah, dormia 8 horas, 8 e meia. Uhum, dorme cedo também. É. E deita e durmo, que é uma beleza. É? Mas o senhor não acorda fazer xixi de noite? Acordo. Ah, esse é um problema, né? É, cada vez de acordar, é. Eu tenho que ele acordar e ir no banheiro, urinar e beber água, tomar água. Eu toma tomo água de noite, tomo água 3 vezes de noite. Então o senhor vai no banheiro 3 vezes à noite? É. Mas daí custa dormir, não? Não. Dorme eu bem. Eu posso dormir se eu for no banheiro urinar e resolver deitar na cama sem tomar água. Ah, se não tomar água, daí custa dormir. Aí eu viro de um lado, viro do outro, levanto, tomo água e logo dorme. Aí já dorme. Não. Tem gente que fala, mas você toma um café, é melhor. O café estrova a gente dormir. Eu também, pra mim também estrova. Ah. E à noite, o que o senhor janta? Ah, minha janta de noite é ver um feijão com verdura, aí um arrozinho, uma mistura, uma carninha, e qualquer coisa. Qualquer coisa, é o que tiver. É. E você não gosta de tomar sopa? Gosto. Gosto também. E a verdura sua qual que é? Ah, é a que tá no jeito de serrar e eu só não como pepino. Só pepino que não? Pepino não, mas de par de outras verduras, qualquer verdura. Serraia, taioba, caruru? Serraia, caruru, mostarda. A mostarda, chicória, alface, tudo? Ontem mesmo eu fui lá na chácara da minha irmã, lá tem um capão de mostarda lá. Tá que é uma beleza, agora começando a dar semente. Eu já trouxe umas mãos de plantei ali, até trouxe semente, sabe? Joguei ali para nascer, que mostarda. Aquela é uma verdura muito gostosa. Eu aquilo gosto. É forte, né, mostarda? É. E ele não precisa muito cuidado, sai meio sozinho, sai né? Sozinho, só onde ela tem, capinar, deixar virar mato. É, ela forma, ela, né? Vai formando. É. É. Não, ela é meio forte assim, você já picar e já temperar, né? Mas tem alguma, pica ela, lava na água quente. Não, aí perde a vitamina, verde. Né? É. Isso aí é adubão, né? É. E a cinza do fogão o senhor coloca na horta? É? Opa!
Pode chegar, pode chegar. Coloco. Você quer aparecer no filme ou não quer? Oi? Você pode aparecer no filme? É você é a filha dele? Não. Ah, não. Eu sou agente de saúde. Ah, tá. Faço visita. Aí passou de um copo, hein? Passou de um copo. Tá começando ele estar perto de tratar e quando tá falando com ele aí. Ele tá contando um pouquinho da vida dele. É, o Toninho é nosso companheiro, né, Toninho? E você veio fazer o quê? Você veio... Eu sou agente comunitário de saúde, daí eu faço visita nas casas, né, Toninho? É isso. Acompanho, eu verifico se você está tomando o remédio certinho. Ah, tá, porque ele faz toma remédio de pressão, né? Toma remédio de pressão. Ah, legal. Mas aí você tira pressão, essas coisas? Não. Não, eu não verifico pressão, eu só faço visita mesmo, eu trabalho na prevenção de saúde. Prevenção? Isso. Uhum. Aí você dá uns conselhos pra ele? Isso. Hoje faz 18 anos que eu trabalho de agente de saúde aqui no bairro. 18 anos? 18 anos, né? É, meu. Você que foi gostar do dia mesmo que você entrou? É, hoje estou fazendo 18 anos. Trabalho que vale a pena. Você mora aqui no bairro, não? Eu moro, sou nascida e criada aqui no bairro. Você mora aqui, legal. Isso. Como que é seu nome? Irene, legal. Prazer, eu sou Chico Abelha. Ah, eu já vi falar com você. Já viu, né? Eu tô morando aqui embaixo, na Sétima Travessa agora. Você tá aqui na Sétima Travessa? Do lado da irmã dele, da Dona Josefina, onde morava a Dona Josefina ali. Do lado do Anderson, Ratinho. Ah, o Cremildo, o Claudir. Faz pouco tempo, né? Ah, faz menos de um mês que eu tô aí. Ah, tá. Cheguei agora. Você vai ser um paciente que eu vou cuidar também. Mas quem disse que eu vou ficar doente? Ô Irene, eu falo brincando com as pessoas que eu não tenho plano de saúde. Eu prefiro ter saúde. Não, mas na verdade, sim, a gente não só acompanha quem tá doente. Acompanha quem... É, a gente faz um controle, assim, na verdade, assim, eu trabalho aqui no bairro e eu sei quanto a população eu tenho. Uhum. É, eu faço desde o trevo até aqui na divisa de Minas. Mas é bom, né? Porque daí na hora que acontece alguma coisa, você já tem o histórico. Tem o controle de todo o bairro. É, né? Legal. Eu sei quantas crianças tem, quantos idosos, quantos hipertensos. Então, certo. O nosso trabalho é isso. Mas daí para eles se tratarem, eles têm que descer lá embaixo? Não, o médico vem aqui uma vez por mês. Vem uma vez por mês aqui na igreja. É o médico da família, não? Médico da família. Ah. A gente trabalha na estratégia de saúde da família. Que legal. É. E já veio médico cubano aqui, não veio? Já. A gente tá com dois médicos cubanos. É? E conta um pouquinho, o que você acha dos médicos cubanos? São bons. Não é pior nem melhor? Eu nem gostava muito da doutora Kátia, né, Tony? É, a doutora Kátia, eu médico. Você tem uma foto com ela, né? Tem. É, mostra pra ele depois. Tá aqui. Legal. Mas toma um golinho aí, filmar vocês tomando. Toma um golinho, toma aqui no... Da garapa? A garapa. Faz a vida ficar um pouquinho mais doce. Mas é muito bom a gente fazer parte da comunidade, não tem dinheiro que pague. Com certeza, nossa, né? É muito bom. A gente se sentir útil, né, trabalhando. Nossa, eu falo assim, eles fazem parte da minha família. Sim, vira família. Assim, que a gente, eu, por exemplo, eu que sou nascida e crescendo nesse bairro. Uh-huh. E depois de 18 anos trabalhando com a comunidade, né, Toninho? Então, é assim, é um trabalho muito importante. Mas você sabe que eu, com o pouco que eu fico com eles também, parece que eu já faço parte, né? Faz. E eu não tenho nem vontade de sair para conversar com as pessoas de fora, porque aqui os pessoal da roça, para mim, são mais minha família do que os pessoal de fora. É verdade. Né? Eu me sinto muito à vontade com o pessoal da roça. Nossa, é, o pessoal são pessoas muito humildes, muito... recebe você muito bem. Com certeza, é. Então, isso é principal. É. Isso que eu encontrei aqui, sim, sabe? É verdade. Olha lá, o seu Toninho vai mostrar. Vai mostrar a foto dele com a médica. Com a doutora. Sua doutora predileta, seu Toninho, é? Ah, pois. É essa aí? É aqui, ela aqui. E eu tô no meio? Como é que é o nome dela? É a doutora Kátia. Kátia. Tá. É um prazer te conhecer. Deixa eu dar tchau pra você. Tchau. Bom dia. Toninho, fica com Deus. Tchau. Ah, você tá tirando uns mais fininhos, né? É pra começar a pouco. E o cachorro, como que chama? Meg. Meg? Ah, é a cadela. O Meg. Onde é a Meg? Que tá, Meg? Vem cá. Onde eu tô, porque tá junto comigo. Até
Até na eu vou em reza, na igreja, em missa. Brasil, ela vai junto? Ela vai, mas não entra dentro da igreja, ela fica deitada na porta da igreja. Mas foi o senhor que ensinou, não? Não. Ela não entra. Ela não gosta de entrar na igreja. O café que o senhor toma é só do seu café ou o senhor compra de vez em quando? Não, de vez em quando, quando eu cabo pro meu que não dá tempo de eu torrar, que estou com muito serviço, eu compro. Aí compra pronto. É. Mas não é a mesma coisa, né? Não. Esse que a gente faz em casa é melhor. Mais forte. É. O senhor bota açúcar para torrar? Eu ponho um pouquinho de açúcar. Quando tem gordura de porco mesmo, aí eu não ponho açúcar, ponho gordura. Pô, louco, na hora de torrar, você bota gordura de porco? A gordura, a pessoa põe o café na panela, e já põe a panela no fogo, já põe o café, já põe a gordura. Nossa, gordura, mas... Dá um porco, é uma beleza. Pra que serve, será? O que faz, com o efeito que dá? Parece que fica melhor do que com açúcar. Mas ele fica mais preto também, não? Não, fica amarelinho, porra, sabe? Pra quem sabe torrar. Fica mais amarelo, né? É, que com açúcar fica meio escuro, né? Aqui na sua casa sem forro deve ser frio, né, seu Toninho? Não é, não. Não é? Não. Essa casa não é fria? Não. Mas nos dias de frio o senhor bota sapato, não bota? Põe. Aí põe sapato. Eu tô sem descarte. Agora eu vou ficar descarte até dia de tarde. E a hora que eu tomar banho de tarde, depois do banho, aí bota sapato. Aí eu ponho o calçado no pé. Tá certo. É cedo e à tarde que eu já acostumei com o calçado no pé. E a lenha o senhor pega onde? Vai no mato aí? Eu cato por aí. Por aí? Tem muita lenha nessas beiradas de cerca aí. Gás de calipe, gás de pinheiro. Mas também tem muita gente que pega, não tem? É muito difícil. É? Difícil os que pegam aqui na panela do copo café. É panela de ferro? Não, é alumínio. É alumínio. A panela aqui é carne de porco que tá guardada aqui. Ah, essa carne de porco? É. Carne de lata. É. Oh, beleza. Bem curtinho, bem... É do seu porco isso, não? É que eu comprei um pedaço de porco caipira. Aí peguei e guardei. Só que eu não sou café em torrar, não. Eu torro ele com casca. Ah, você não tira casca? Não, não dá café, não. Rende mais, né? Rende mais e dá o café pão. Vamos ver, deixa eu mostrar na sua mão o café aí. Bota um pouquinho na sua mão. Esse café aqui é do seu terreiro? É. Eu tenho qual saco café guardado aí? Olha, que bonito, hein? Então o senhor não tira a casca dele? Não. Esse aí você vai botar açúcar ou gordura de porco ou não vai botar nada? Esse aqui, eu vou apanhar um pouquinho de açúcar. De açúcar? Não, açúcar não é agora que põe, senão... Ah, senão ele já queima antes da hora, né? A gordura de porco pode pôr agora. Mas o açúcar tem que botar depois. É. Se botar agora, fica uma meleca, né? Fica, daí ele queima o açúcar, né? Daí ele deu um pão muito ruim. Tá, com gosto de queimado. Acho que eu apanhei um pouquinho de gordura. Essa é nova pra mim, viu, seu Toninho? Botar gordura de porco no café pra torrar. Com quem que o senhor aprendeu isso aí, o senhor lembra? Aprendi isso com a mulher que agora mora lá em São Roque. Não foi com a mãe em casa, não, né? Não. Ela veio em casa, a minha madrasta estava torrando. Foi a panela de café pra torrar, daí ela falou, só põe açúcar, não tem? Ela falou, não. Eu não conheço açúcar, mas é depois. Uhum. E ela falou, eu troco um café. Eu vou torrar, tem gordura de porco? Tem. Então vê lá a gordura, eu vou torrar essa panela de café. Uhum. É meio torradura, vou torrar uma, eu torro. Aí ela pegou, põe um pouco de gordura de porco, vai deu um pouco, é uma beleza. Aí é de ponteirinha, minha madrasta, ficou torrando, pondo gordura de porco. Aí só pegou a ideia. É, eu aprendi também. Mas isso aí, pra torrar mesmo, vai quanto tempo agora? É, não demora muito tempo, não. Não? Não. Mas o senhor vai torrar ou o senhor falou que vai só... Mas é pra... Pro senhor vazio, o jeito que o senhor faz, o certo é torrar de uma vez. Daí soca, pega a peneira e coa ele pro senhor ver sair no pó. Né? É, pra mim é melhor. Eu não sei se o senhor tem tempo pra fazer isso. Não dá. Dá tempo, sim. Porque daí dá até pra experimentar um pouquinho do pó, né? Joga numa água quente pra nós ver que gosto fica.
Ô, Sotaninho, tem uma hora que não pode parar de mexer, né? O que, o café? É. É daqui a pouco, mexer, né? É. Isso aí o senhor usa pra quê? Mas eu vou torrar o café que eu não tenho usado, uma bacia aí. O senhor tá sem bacia? Tô. Uma bacia faz falta, né? Vai. Antigamente eu tomava banho no rio ou na bacia? Era na bacia, né? Ou era na gamela de madeira? Tinha gamela de madeira, foi partiu a gamela de madeira e foi comprar uma bacia. Antigamente aqui só tinha o povo da roça, né? É, só o povo da roça. Agora chegou esses povos de fora. O que, que o senhor achou de chegar esse povo da cidade aqui? Olha, pode falar a verdade. Num ponto foi bom, e no, só que no outro ponto já foi ruim. Qual que é o bom e qual que é o ruim? É que a de primeiro, a pessoa podia sair, que depois que a roupa esses povos de fora pra cá, já, de primeiro não tinha roupa, e cada um tem o povo tão mexendo em casa. De primeiro não tinha? Não. Primeiro não tinha. Primeiro para ter forças lá atrás, podia sair, só não deixar a porta da sala aberta, a porta da cozinha, podia largar já a casa, tudo, janela tudo aberta, e lá para São Francisco, o povo tudo, só a casa, ficar fechado só as portas. Uhum. Que não tinha, dia que chegava, podia ir e voltar, posar, do mesmo jeito, podia chegar e estar do mesmo jeito. Agora hoje em dia já não é de abusar. Esse é o lado ruim? É. Mas não tem outras coisas ruins também, de não, não poder tem, cortar a mar? Não, pra... tem. Então fala aí o que, que é. É, que vocês povo, por que eles já não podem cortar a mata mais cada povo de fora mesmo? Uhum. Eles não podem. E o lado bom? É. O lado bom? Num lado, num ponto ficou bom pra ganhar dinheiro, né? Que esses povos de fora entrou pra cá, pareceu muito ganho. Muito ganho, né? Esses anos atrás, aqui pra cá, né? Olha, podia esse tempo agora, e antes de vir esses povos de fora, achava as mulheres quase tudo na casa. Hoje em dia é difícil achar as mulheres na casa. É, mas verdade. Estão todos pro serviço. É verdade. É. Tem até umas que pedem pros outros cuidar das crianças, né? É, não, cuidar das crianças, sempre dá uma sonda na casa. É que nem essa minha vizinha dali. Ela foi em São Francisco levar a menina no médico. Uhum. Que hoje é dia de tomar vacina e pegar outra lá para passar no médico, a filha dela mais velha. Depois vai vir, vai deixar a menina lá com a avó dela e ainda vai trabalhar. Uhum. Fica limpar uma casa ali, uma dela tem que limpar o único que seja meio de noite, para trabalhar meio de noite com a luz acesa. Ela... que amanhã já tem que ir em outra casa. Tá certo. Quer dizer que de trabalho tá bom. Tá bom. Pô, cheiroso mesmo é o do finzinho de pilão. Deixa eu ver. Aí. Delícia, né? Que cheirinho bom. Eu acho que não tem quem não gosta de cheiro de pó de café, né? Essa peneira é de peneirar areia também, né? Essa não, acho que é de pó mesmo. De areia que é lá. Ah, tá, mas é assim, no depósito tem... Ninguém vai falar. No depósito não tem a peneira de café, é só perguntar a peneira de qual café. Passar café. Ah, no depósito ele sabe? Sabe. Ah, que legal. O que não de Paris, areia fininha, que é a mesma coisa dessa aqui. Eu posso dar uma de presente pro senhor? Opa, fico contente. Então eu vou comprar uma de. Eu vou lá no Três Irmãos. Essa aqui é de poré de café. Aham. Uhum. Aí agora essa outra aqui ela já é mais grossinha. Ah, grossinha de areia. Ah, é verdade, é. Ela tem a trama mais grossa.
Então é a mais fininha, que é de pó. E agora passar um golinho de café pra nós? Vamos experimentar o gosto? Oba! Eu ia perguntar mais uma coisa pro senhor. Tem ali um pé de abóbora que tá nascendo ali? Tem. Tá nascendo aqui no meio de sua horta. É. E isso é aqui, vinga? Vinga. Vinga, né? Só não dá geada, né? Aí vinga. Aí sai, lá que vai sair, sai bonito. O senhor já viu ele ali, né? Eu não plantei, não. Você não saiu sozinho. É semente de abóbora, que a pessoa endireita, de colocar as sementes. É. Às vezes é os pés que dá melhor, né? É agora foi certo mesmo. As coisas que a gente não planta. Ali que saiu a abóbora sem eu plantar, que semente caiu. Foi o que deu mais. Deu tanta abóbora. Parece que eles escolhem o lugar melhor para eles, né? Isso. Ah, deve guardar 2 semanas esse pó de café. Dá 2 semanas? Ó, eu só quero. Eu não tomo quase café, eu só quero experimentar o gosto que tem. Não, eu vou passar. Você vai passar pro senhor mesmo, né? Eu já vou passar um pouquinho, já guarda mesmo. Não, caminho não toma café, agora não toma café não. Tem dia que quase não toma café. Eu só quero experimentar o gosto que tem. Então quer dizer que o senhor não joga o pó na água, né? Não, põe no coador. Põe no coador aqui. Ô, senhor Toninho, acho que eu vou buscar o tripé lá. Daí eu queria sentar do lado do senhor aqui. Aí nós tomamos café junto. Aí eu quero fazer a última pergunta, daí eu libero o senhor. Tá. Eu vou vai lá buscar. Vai ficar bom, viu? Vai ficar bom? Opa! O senhor deixa um pouquinho sem açúcar pra mim? Deixa. Faz favor. Eu já ia falar que ia adoçar e tirar um pouco amarga pra mim. Ah, você eu também gosta de amarga? Eu adoro café amarga. Eu também, eu gosto de amarga. Eu vou, pô, com muitas casas que eu vou, ver todas as casas que a gente vai, o povo dá café pra gente. Mas a gente manda tomar café, nem que eu tenha vontade de tomar café, põe mais ou menos umas 2 colheres dessa aqui de café no copo, toma, e que tá doce demais, é só aquilo. É só aquilo, né? É. Sabe como eu faço de vez em quando o café é muito doce? Eu coloco um pouco d'água. Mas já tira o gosto, que daí tem gente que já fala o café é fraco, né? Põe água, daí fica igual uma água de batata. Fica pior ainda, né? E eu gosto do meu café fortinho. Sim, fortinho. Eu gosto de tomar, o meu café toma um pouco café, mas gosto de café forte. Aham, tá certo. É um café bem forte, é passar na hora ele quente pra pessoa tomar com leite. É. Né? Pode servir. Tá bom, gente. Tá bom pra mim, tá bom, tá bom. Bem diferente. Gostei, viu? Aí, pessoal, tomando um café do seu Toninho, que é torrado com casca, né? E depois ele botou gordura de porco. É a primeira vez que eu vejo fazer isso aí. É, eu ponho gordura de porco. Muito interessante, seu Toninho. Muito legal. Gostei de saber. E olha, fica um gosto bem diferente de todos os cafés que eu já tomei. Fica. Gostei, parece que dá pra tomar mais. Não, isso que é o café puro, hein? Isso que a pessoa compra, ele tem muita mistura. Tem mistura, né? Tem. Então, esse aqui é seu, do seu quintal aqui, né? Ô, gente, que coisa boa isso aqui, viu? Obrigado, senhor, oferecer um café desse pra mim, viu, seu Toninho? Eu fico até emocionado de tomar uma coisa tão boa assim, que não encontra em lugar nenhum, né? Ô, seu Toninho, eu queria fazer mais uma pergunta pro senhor. Nós já conversamos bastante coisa, né? É, o senhor está com 70 anos? 70. Daqui para frente, o que, que o senhor espera da vida? O que, que o senhor pede para Deus? Ah, peço para Deus dar muita saúde para mim, amizade com o povo. Uhum. E é o que é importante, é a pessoa ter amizade com o povo. Sim. Com as criançadas, com tudo, quanto é criança. Com as criançadas, né? Legal. Mas assim, o senhor tem algum sonho? Alguma coisa que o senhor quer realizar? Tipo assim... tô chutando, não sei se é uma casa, um terreno seu, uma casa nova. O senhor falou do banheiro ali, né? Não, casa nova, mas pra mim, dessa uma reforma. Uma reforma na casa, tá bom. Nessa casa aqui, arrumar o banheiro, arrumar a janelada, tudo. Uhum. Pra mim já tava bom. Porque aqui foi meu pai que criou, aí ele sofreu pra fazer essa casa, viu? É de tijolo, né? É de tijolo antigo.
coçava, porque eu colhia mantimento para vender, segurando dinheiro, vai indo. Primeiro nós morávamos numa casa sapi ali, até que quando nós viemos de lá onde nós morávamos, o povo juntou bastante gente, eu dou cortar madeira no mato, puxar nas costas e não cobraram o dia. Uhum. Mudou os esteios, tudo de madeira de cerne, os que vieram, o caiapina que veio, que foi de ponto Francilino, que já morreu, o Zé Barba, morava lá na serra lá em cima, veio ajudar, nenhum cobrou o dia. Mas depois trocava também, né? O dia que precisava, o outro... Trocado, mas esses vieram não cobraram o dia. Nem cobraram? Não, uhum. Não cobraram o dia. Legal. E aí, por enquanto, e outro que aqui chegou, pode dar chuva o jeito que for, não dá uma goteira. Não? Porque essa aqui é aquelas teias antigas, Paulo Beck. Eu já perguntei pro senhor, o senhor nunca casou, né? Não. Por que o senhor não quis casar? Ó, eu falo, tinha uma namorada quando eu tinha 30 anos, daí ela foi embora para o Paraná. O pai dela, a mãe dela e ela, tu queria que eu fosse junto, mas eu queria muito bem meu pai. Não é assim que cada dia morreu que eu estou falando isso. Mas toda a vida, para onde ele saía trabalhar, eu saía junto. Uhum. É uma pessoa que eu vinha embora do serviço, os outros irmãos davam ordem de ir embora, cada qual catava embora na adesa, o enxado, o gancho, fosse a ferramenta, e se mandava na frente. Eu vinha junto com ele, não largava. Você não largava ele? Não. Então será que o senhor não casou porque você não queria largar do pai? Não. E o outro que até quando ele garrou ficou doente mesmo, eu fiquei três meses e pouco cuidando dele. Aí dentro de dois meses em diante daí, aí dava banho nele, era eu e o Dito Loriano. O senhor já foi lá na casa desse Dito Loriano, é tio da Mira ali. Uhum. Acho que já viu o senhor passar já na internet. E quanto tempo que seu pai ficou na cama? Aí ele ficou na cama mesmo, e ele ficou uns três meses e pouco. Lá da cama, lá a hora que ele queria sair, vinha sentar aqui na área aqui, sentar na calçada. Que outro que é aquela calçada lá, quando foi feita a calçada, o pedreiro que estava fazendo a calçada falou, mas dá para fazer mais baixa a calçada, mãe? Não, eu falei nessa altura mesmo que eu marquei aí, que fica bom para a pessoa sentar. É bom, né? Fica bom para a pessoa sentar. Uhum. Ficou bom mesmo. Ô, seu Toninho, e o que, que o senhor guarda do seu pai com o senhor hoje? O que o senhor aprendeu com ele? O que o senhor é mais agradecido que ele ensinou pro senhor? Uai, o que ele me ensinou, eu sempre falava, olha meu filho, você, quando ainda mais quando ele ficou doente, ele falava, meu filho, faça por ter amizade com o povo pedir um favor para você nunca negue o favor. Ele é um homem que não, ele nunca negou negava favor nenhum. E esse se o João viesse que pedisse um favor para ele para amanhã, aí chegasse amanhã e não pudesse ir, eu podia vir aqui e qualquer coisa tinha acontecido para ele. Uhum. Qualquer coisa tinha acontecido. Certo. Você pedisse um favor, não quero que você fosse hoje ajudar você a estar em serviço lá e perguntar, mas para que hora? Para agora ou para de tarde, o que vai falar para nós? Quanto mais eu podia assim, me olha. É um homem que se tivesse almoçando, ele guardava o prato de comida e ia ajudar. Uhum. Lá fazer o serviço, para depois vir. Olha. E a mãe? O que, que o senhor guarda dela? O que, que ela ensinou? A minha mãe não posso falar nada, que quando ela morreu eu fiquei criancinha. Ah, a senhora era novo. É, fiquei criança de tudo. Mas aí a madraça não criou o senhor, não? Acabou de criar ele. É. Ela é uma mulher muito boa, viu? Boa também. Graças a Deus. Que bom. Uma mulher muito boa, graças a Deus. Legal. Ô, seu Toninho, eu vou perguntar, acho que é a última pergunta agora. É, por que, que o senhor acha que eu faço esses vídeos aí? Ah, isso eu não sei. Eu acho que é pra passar na televisão, pô, ver o que é, muitas coisas. Uhum. Não é? É. Então. Mas é assim, porque o povo da cidade... E mesmo em outras roças, eles não sabem como que é a vida aqui, né? Não. Então é para informar eles, né? Tá. E porque tem tanta coisa que o senhor sabe, né? Que o senhor já ensinou, só nesse pequenos filminho que eu já fiz aqui com o senhor já ensinou tanta coisa. Então. Muitas gente já, por exemplo, do café, né? Então. Torrar com a casca. Olha, e deu um café gostoso, né? Não, graças a Deus, gostoso mesmo. Eu não sei qual que é a função da gordura de porco, mas não, ruim não ficou. Mesmo. Não, ficou bom mesmo. Ruim não ficou, e ficou um café muito diferente. E aí as coisas, a vida era difícil por um lado, né, nesse tempo, né? Mas não tinha algumas coisas que eram melhor que hoje?
Por exemplo, o povo tinha mais fartura, né, de as coisas, comia as coisas mais puras da terra, né? É. Agora, hoje em dia, o povo come tudo aí. O porco, né, estão tomando esse café, o café, né, estão tomando. Porque o café ali está plantado só no esterco da terra. Sim. A minha rama está só no esterco da terra, a cana minha está só no esterco da terra. O senhor não usa adubo, não compra adubo? Até agora não põe adubo nas minhas plantas, não. Nunca usou adubo? Nas minhas plantas, não. Então é esterco e cinza de fogão? É, cinza de fogão. Cinza de fogão. Aí, né, estava falando para o senhor. Agora, hoje em dia, olha, depois que apareceu tanta... Vai, tudo que vai comprar na cidade, é todas as coisas com o remédio e tanta coisa. Uhum. É ruim, né? É ruim. Eu concordo. Tanto o tomate, vai comprar um tomate, parte ele não tem o gosto que a pessoa, ou do tomate que tem aqui. É verdade. Eu tava olhando os porcos seus ali embaixo, o que que o senhor dá para comer? É milho. É milho? Tem milho. Um farelo também, não tem? Tem, tem. Milho com farelo. E o chuchu, cana. Ah, é o que põe, não é? Se come. O que põe, se come, né? E o senhor engorda pro senhor mesmo ou o senhor vende os porcos? Não, eu engordo para o que é meu, eu é para despesa. É para despesa? É que mata, reparte um pedacinho com o vizinho, um pedacinho. Ah, dá, né? Tá certo, tá. Então na hora que o senhor for matar, se tiver sobrando, eu quero comprar um pedaço. Tá. O senhor que mata mesmo? Não, eu não mato, eu tenho lá. Só tem dó? É. Quem que mata pro senhor? É o vizinho que mata. É o vizinho, é. E ele que lida também? É, ele que pera, lida tudo. Lida tudo, né? É. E aí só guarda um pouquinho com na gordura ali, guarda, né? Guarda. Então tá bom. Ô, seu Toninho, eu agradeço muito o senhor. Foi muito legal a entrevista com o senhor. É. Se o senhor quiser falar mais alguma coisa, depois chama aí outro dia, a gente mostra. Tá. Eu quero trazer depois o DVD pro senhor assistir. Tá. Né? E só de certo você vai ver na vizinha lá, né? É, eu vou mostrar aqui e levo lá. O senhor já viu? Se sobrar, tá aí um pra mim aqui e um pra mim da pré. O senhor quer dois? Eu quero dois. Ah, eu dou dois pro senhor, não tem tá. problema, tá? E se eu esquecer a sua peneira, o senhor cobra, viu? Tá. Não esquece. Obrigado, seu Toninho. Valeu. Não, obrigado, senhor. Obrigado, viu? Muito legal. Gostei de tudo que o senhor falou. Não, espero que o senhor goste também, tá bom? Gostei do que eu... Gostou da entrevista? Gostei, gostei. Legal, legal. Gostei. Obrigado, seu Toninho. Não, obrigado, senhor. Mas essa porta... Madeira. Essa porta boa, né? Nossa, é uma... Não vai aparecer vocês, pode ficar tranquilo, não.